Olá, gente, boa tarde. Hoje eu vou aqui gravar um vídeo de um barbante que eu comprei de novo. Graças a Deus chegou. Ó, gente, eu comprei esse e dessa vez ele mandou o brinde pra eu, né? Aqui, eu vi esse cone aqui, é só que eu vou tirar ele e eu vou mostrar depois, né? Aí, esse aqui eu recebi também, né? Esse aqui acho que é o verde jade que eu comprei, né? É o mesmo barbante, gente, a mesma coisa. Aqui tem cone aqui em cima. Aqui mais ou menos acho que não tem conta também, né? Aí eu comprei, graças a Deus, mais um cone, né? E aí já chegou. Tem outro ainda pra vir, gente, mas eu comprei tudo no mesmo dia. Aí veio um primeiro e o outro pro derradeiro. Um chegou na casa de mãe e o outro ele disse que tava no correio, né? Mas até agora a mãe não me mandou mensagem ainda pra falar que chegou lá, né? Então, olha aqui, ó. Só pra vocês verem. Isso aqui foi o que ele mandou pra eu, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Porque eu comprei 2 quilos de cada um, gente. E veio esse aqui. Então, isso aqui é um brinde. Mas depois eu mostro pra vocês. Eu vou tirar aqui, não vou mostrar o brinde, porque eu vou gravar outro vídeo. Vou só sou de caixa. Aí vai vir gravar pra eu aqui. Pronto, gente. Agora a chave já tá aqui pra. Eu vou cortar aqui. É o verde jade mesmo que veio. Eu vou cortar aqui assim, gente, ó. Eu tô com medo de cortar minha linha. Vou cortar aqui, ó. Olha. Pera aí, já. Chai vai pausar que eu vou tirar o brinde. Pronto, gente, ó. Já tirei o brinde, veio aqui, ó. Mas depois eu mostro pra vocês, viu? Não vou mostrar agora não, que vai ser outro vídeo que eu vou fazer, né? Então, bora rasgar o daqui, né? Esse aqui veio diferente. Olha, gente, ó. Aqui veio os dois assim, ó. Veio um aqui e um aqui, tá vendo? Mas depois eu mostro pra vocês o outro. Parece a cor? Gente, esse aqui tá enrolado. Um negócio meio estranho, diferente dos outros. Olha, um bando de. Pegou aqui, pôs dentro de um saco e fechou. Aqui continua do mesmo situação, né, gente? Ó, chega a ter uma cinta aqui, ó. Ó, e esse aqui não é saco de que vem tipo assim, naqueles que vem o outro. Aí deu um sinal aqui, ó, pra poder fazer ele, né, ó, pra coisar o saco. Deixa eu ver. Aí, ó, tem uma fita aqui, ó. Não, tá é rasgando mesmo. Ó. Aqui, tinha uma fita era aqui. Aqui, ó, tá vendo? Olha como é que fizeram pra poder. Menino, já pegou o saco. Foi o barbante ao contrário. Rapaz. Olha, mas tá com o papel pregado nele aqui. Mas tá ao contrário, gente. Ó, pra vocês, ó. Só faltou cortar minha cama. Pronto, gente. Já tava gravando também. Aqui tá ruim que o sol tá aqui agora, ó. Mas pra vocês, ó. O que que tu acha? Eu achei a cor... O sol também não tá ajudando, né? Mas. Parece menos. Olha, tá nesse saco aqui assim, ó. Não dá nem pra tirar o saco do meu pai. Como é que eu vou enfiar esse trem aqui? Ó. O saco é diferente dessa vez, ó. Uma havaiana assim. Parece normal, né, gente? Tá. Tem os pelinhos que nem os outros mesmo, ó. Pra vocês verem. Misericórdia. Então, é difícil gravar aquele saco aqui, gente. Ah. Rapaz, que tamanho de saco é esse, hein? Não tá tendo saco normal de pôr os barbantes mais, não, é? O negócio tá brabo lá. Ó, o tamanho de saco. E não ficou saco normal, não. Olha, deixa eu ver se eu tirei ele aqui. Pronto, saiu. Não, tá colado aqui, gente, ó. Aqui, ó. Fio 6, Minasul, 2 kg. O Tex é 885, 2 kg e 2 metros, 2, sei lá o quê, 34 metros. Olha como é que colocou o bicho dentro do saco. E aqui o saco tá embolado aqui também, ainda daqui do outro lado, eu acho. Pera aí, deixa eu ver. Tá também. Eles criaram um saco de travessa pra apanhar o bicho, né? Mas olha aí, graças a Deus, mais um cone. Olha. 2 kg, né, gente? Eu tava querendo comprar esse verde jade aqui, que eu achei ele bonito. Não sei se esse aqui realmente tá a mesma cor.
né? Não parece estar, né? Mas todos eles vêm diferente. O fundo do mesmo jeito, né? Mais enroladinho, um tiquinho, mas não tem cone para proteger para você apanhar no chão. Olha, esse aqui é recebido. Quem me deu, esse aqui eu coloquei, quem me deu foi Nonato Oficial, né? Que ele me deu dinheiro e eu comprei, né? Esse cone aqui. Então, esse aqui é recebido. Quem me deu foi Nonato Oficial. Ele tava com outro nome, né, gente? Mas agora ele tá com Nonato Oficial. Deus abençoe ele pelo carinho. Obrigado, Nonato. Pode ser, abençoe sempre. Abençoe suas finanças, abençoe sua família. Olha, já faz um tempinho que ele me deu, gente, né? Aí, como eu tô comprando agora, né? Eu vou pegando e vou colocando, né? Pra poder, coisa. E quem me dá mais, gente, que dá pra mim comprar um cone a mais, né, filha? Eu noto que resta aqui, depois eu vou falar da pessoa de novo. Por quê? Por isso que vocês veem, às vezes, eu falo a pessoa duas, três vezes nos meus recebidos. É porque, tipo assim, a pessoa me deu, eu comprei um cone, sobrou. Aí eu noto aquele pouquinho que sobrou lá, né? O tanto que sobrou. E em outra compra que eu fazer, eu vou colocar a pessoa lá de novo, né? Então, agradeço muito ele de coração. Deu pra tirar até do saco, gente. Não sei como que eles fizeram esse saco aqui, né? Mas tá valendo, né? E então é isso aí. Mais um recebido, graças a Deus. Tô muito feliz. Dois cones de linha. Esse aqui é o verde jade. Eles não marcam nome no coisa, gente. Ó, não tem nome, entendeu? Só tem mesmo o tex, né? Mas aqui marca a agulha 3,5. Ô, foca aqui, meu filho. Ó, 3,5, tá vendo? Não tem coisa, ó. Quem quiser me ajudar aí, meu povo, fica à vontade, né? Eu sempre noto aqui, gente, ó, comprando, quem vai me dando, eu vou notando aqui, né? Pra mim poder saber, né? Quero agradecer ele pelo carinho. Eu acho que tem pelinho que nem os outros mesmo, gente, ó. Mas é um verde bonito, né? E eu tô de olho. Aí, os pelinhos aqui, ó, que não é deles, ó. Eu tô de olho lá no verde turquesa, no azul turquesa, no pink, que eu achei muito bonito. Tem o melancia também, tem várias cores lá que eu não comprei ainda, né? E com a graça de Deus eu vou comprando, até quando Deus me permitir eu vou comprando. E eu gosto muito de comprar assim, gente, ó, de 2 kg, porque você faz a peça e não fica só olhando para baixo para ver se tá acabando, né? Veio o brinde. Ó, veio o brinde tá aqui, ó. Aqui, mas depois vai ser outro vídeo, viu? Que eu vou fazer, né? Então é isso aí. Espero que vocês gostem. Comenta aí sobre o que vocês estão vendo. Não é peça, é cone, né? Depois eu vou colocar aqui dentro de novo. Falei sobre o que você está vendo. Obrigado, Nonato. Deus abençoe sempre pelo carinho, né? Quem quiser me ajudar, fica à vontade, gente. É só você. Eu sempre tô apanhando o Pix. Você pode mandar qualquer tanto. Você pode pedir a conta. Você pode pedir o endereço. Que eu mando para vocês. Meu valeu tá ativado, né? Quem agradeço os membros, quem me dá super chat, quem tá sempre me ajudando nas lives, nos vídeos. Deus abençoe. Fica todos com Deus. Beijo, gente. Obrigado, Nonato. Gratidão. E fui.